Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com a nossa base tutorial, já beirando aí 500 ciclos. Eu deixei o foguete voltar, aquele foguete que eu mandei para o espaço lá, para o planeta gelado, tá? Eu voltei, ele foi e voltou com a informação de que tem fulereno lá, tá? E ele trouxe um pouco de metano, oxigênio, dióxido de carbono e gelo. Até aqui dentro, eu acho ainda, não vou nem tirar. Deve estar aqui. Olha lá, metano, ó. Tem 520 kg de metano aqui, ou seja, 520 kg de gás natural. Deve ter mais algumas coisas aqui. Deveria ter oxigênio aqui também. Não sei onde foi parar, mas tá aqui no meio, em algum lugar. Tá, ele voltou com isso aí. E eu já mandei ele de novo para buscar fulereno. O que acontece? Agora, na próxima volta, a gente já não vai mais usar o petróleo. Tá, vou até tirar essa ponte aqui e vou deletar esse cano aqui, ó. E a gente já não vai mais usar petróleo como combustível. Agora a gente já vai usar hidrogênio líquido já na próxima. Então vamos limpar esses canos aqui. Continuar lá nosso sistema. Deixa eu ver. É isso, beleza. O que aconteceu aqui? Descobri falhas no sistema. Claro, né? Sempre tem que ter. Eu esqueci que se ficar parado o oxigênio aqui dentro, ele vai congelar aqui dentro do cano, né? Desculpa, ele vai liquificar aqui dentro do cano. Então, o que eu fiz? Eu coloquei aqui na saída aqui que controla a bomba, eu fiz um fio de automação até as bombas aqui do lado de fora, tá? Então, agora essa bomba aqui, essas duas bombas param se tiver parado o sistema aqui, tá? Para parar de ficar enviando oxigênio para lá sem necessidade, para não ficar parado aqui, tá? Essa foi uma solução rápida que eu encontrei, mas a gente vai ter que fazer outra aqui nessa parte aqui para isso. Deixa eu ver aqui o que falta. O que é que eu fiz aqui? Ah, tá, terminei aqui a parte do sistema aqui do gerador, tá? E fiz aqui a parte do armazenamento. Por enquanto tá em vácuo aqui dentro, porque não tem mais gás ácido, né? Vai ter gás ácido quando eu começar a fazer hidrogênio líquido aqui, porque aqui o sistema tá parado no momento. E eu acho que só. Tem que fechar aqui de volta, que eu abri aqui para eles construírem mais rápido, mas tem que fechar essa parte aqui de novo. Aí, beleza. Deixa eu ver. Aqui eu fiz mais armazenadores para depois eles colocarem o material. Desse lado para cá, que eles ficam atravessando de um lado para o outro o tempo inteiro. Aí, ótimo. O próximo já vai ser hidrogênio já. Então, o cano de entrada do hidrogênio é esse aqui. E aqui é o retorno. Certo? E aí vai funcionar da mesma maneira. A entrada do hidrogênio aqui eu vou fazer através de um interrompedor, para eu não precisar fazer essa automação que eu fiz até lá o outro lado lá. Então aqui a gente vai utilizar o interrompedor aqui, certo? Essa saída de gás aqui a gente vai colocar ela mais para cima, vou colocar ela aqui. Então essa aqui vai sair. Isso aqui também pode sair. E aqui vamos ligar essa tubulação assim. Tá, enquanto eu não ligar eletricidade ou algum tipo de automação aqui para essa válvula ligar, ela não vai ficar ligada, tá? Então posso fazer isso aqui tranquilo, tá? Como é que a gente vai controlar ela? A gente vai controlar ela da seguinte maneira: quando a pressão do ar aqui na parte de cima estiver acima de um determinado valor, a válvula vai abrir. Tá? A gente não especificou ainda o valor, mas vou começar por aqui para a gente poder já determinar o valor. Provavelmente uns 15 quilos, 20 quilos, 20 quilos não, uns 15, 17 quilos é o suficiente. A parte aqui de dentro acho que já está pronta, eles já construíram tudo. Deixa eu ver aqui a automação, tá certo. Tá certo, a bomba puxou ali
puxou o super resfriador. E essa quantidade aqui já é suficiente. Eu já vou cancelar essa bomba já. Já tá ótimo já. Eu desconstruir. E falar nisso, os duplicantes terminaram de pesquisar lá o. Essa parte aqui já era. E não vai ter mais nada aqui em cima. Eu já posso secar, já posso começar. Deixa eu ver. Fechar essa parte aqui também. Aqui e aqui. Depois a gente tem que secar essa parte. Eles já terminaram de pesquisar o último planeta. Infelizmente não veio o planeta gasoso, nem o outro lá que eu esqueci o nome. Tá, eu tô pesquisando os outros que faltam de cima para baixo agora. Aí o último planeta é um planeta gelado, é um gigante gelado. Ele é diferente desse aqui, tá? É diferente. Beleza. E pode pegar artefatos raros lá, né? No último planeta. Ok, aqui vamos continuar com essa parte. Eu vou ativar a velocidade de debug, tá? Porque agora o jogo já começa a ficar bem lento já. Vamos ligar aqui esse interrompedor. E isso aqui. Esse aqui, a temperatura é menos 205. É, o super resfriador, ele é. Deixa eu ver se eu lembro. Ele é menos 270, não é? A temperatura dele, acho que é menos 270. Bom, de qualquer maneira, eu vou pôr por enquanto aqui. É, acima de menos 250. E aí o sistema começa a funcionar. Aqui eu já posso fechar. Já posso fechar. E não tem problema com um cano aqui. Depois eu tenho que mudar essa bomba aqui para acima de um quilo. Tá, eu já mandei o outro foguete de novo para buscar mais fulereno, tá? Ele já tá a 7,5 ciclos já. Aqui tá tudo certo. Aqui vai ativar a bomba quando a pressão tiver abaixo. É, depois eu vou mudar. Tá abaixo de 15 quilos, eu vou colocar para mandar o hidrogênio para cá. Eu não vou fazer agora, que senão vai ativar e vai começar e assim que construir aqui vai começar a mandar hidrogênio para cá e eu não quero ainda. Deixa eu ver. Ah, tá. Falar nisso, faltou mais uma coisa aqui, né? A prioridade do hidrogênio é pro termonulificador. Então, eu vou colocar uma ponte aqui e vou remover esse tubo aqui dentro. Tubo aqui, aí. Fazer aqui primeiro, que aí a prioridade é pro termonulificador. E se o sistema parar, vai entrar aqui. Caramba, parou bem na hora de terminar a construção. Aí, desconstruiu, beleza. Caiu aço lá dentro, né? 400 kg de aço perdi. Tá bom, fazer o quê? Tenho 10 toneladas, tá ok. Vou acelerar aqui essa construção, porque quando o foguete voltar, eu já quero estar com o hidrogênio pronto já. Tudo der certo. Aqui é acima de 540, tá certo. Aqui eu posso copiar já, porque já tá um sistema fechado lá. Vou começar a mandar esse dióxido para cá. Aqui não era para quebrar, né? Pra quebrar a bomba. E esse fio aqui. Aqui. Certo. Essa água aqui eu posso até deixar aqui no chão, não tem problema. Congelar. Ou a bomba pode até puxar ela também.
não der tempo de congelar, mas vai dar tempo sim. Assim que passar duas vezes aqui no sistema aqui, já congela essa água. Prioridade alta aqui, beleza. Aqui as configurações desse aqui vai ser as mesmas configurações desse outro lado aqui, ó. Tá? Porque toda hora eles estão atravessando tudo aqui para pegar material. Então eu vou copiar aqui as configurações. Vou colar aqui. E eles começam a armazenar desse lado aqui também. Para ter material dos dois lados. Espero que não esteja faltando nada aqui. Tá vendo aqui? Quase quebrou o tubo. Quase quebrou o tubo. Mas não sei, provavelmente eu vou ter que fazer alguma alteração aqui. Porque continuar. É que assim, toda vez que desliga o sistema, para de entrar oxigênio. Eu preciso de um sensor de ar aqui dentro. Preciso fazer igual eu fiz aqui, ó. Preciso que as bombas lá estejam controladas por pressão. É isso que eu preciso. Tá, eu liguei o sistema aqui junto com o de gás natural. Tá, então o gás natural e o petróleo estão trabalhando junto aqui. Talvez eu possa até fazer um teste depois e desligar o sistema petróleo. Agora ainda não dá para fazer isso, não dá para desligar. Construíram ali, já vamos fechar aqui também. Perfeito. Já copiei as configurações aqui já. Quando tiver acima 100 kg fica ativado, beleza. Finalizando essa parede aqui, eu já posso fechar aqui. Ah, não, ainda falta esse cabinho aqui dentro aqui. O que que eu fiz esse cabo? Nióbio. Beleza. Deixa eu ver. Enquanto eles vão fazendo ali, acho que a gente já pode começar a pensar já naquela automação aqui em cima aqui, né? Salvei errado aqui. Salvei errado. Salvar aqui como Ctrl 3. Vamos dar uma trabalhada aqui. Mas não agora. Primeiramente eu tenho que fechar. Não sei quanto eu vou gastar de aço aqui, mas não vai ser pouco. Oh, caramba. E aqui aos pouquinhos eles vão construindo. Difícil construir, viu? Complicado. Quanto mais perto do final do jogo você vai chegando, mais pesado ele fica. Perfeito. Primeira parte aí é fechar. Voltar lá embaixo. Já que salvei errado agora. Salvar lá embaixo outra vez de novo. Ok, terminaram aqui. Ó, o sistema já começou a girar já. Já já vai congelar. Fechando aqui, eu posso liberar o hidrogênio. Ó, na primeira volta passou com 55 graus. Na segunda volta, 30 graus. Segunda volta. Tem água aqui no sistema, vai dar uma quebradinha no cano, mas não tem problema. Vai quebrar aqui mais ou menos, vai virar vapor e vai sair nessa bomba aqui, ó. Na terceira volta, 20 graus. Na quarta volta, 5 graus mais ou menos. Isolou. Espero que esteja tudo certo. Mostrei aqui também.
Já fechou aqui, então eu posso colocar aqui que só libera hidrogênio enquanto a pressão aqui estiver abaixo de 15 quilos. Faltou um tubo ali, né? Faltou esse tubo aqui. Ó, já tem vapor lá. O problema de deixar só 100 kg no sistema é esse, né? Que fica um pouco mais lento. Quebrou aqui, ó. Não pode quebrar. Ixi, vai entrar dióxido de carbono lá dentro do sistema do. Quebrou aqui, mano. O tubo quebrou. Quebrou por causa do vapor. Esqueci, mano. O vapor condensou aqui na saída. Agora vai ter que ficar assim mesmo. Esse dióxido de carbono vai entrar lá no sistema aqui do. Ele vai ser congelado na hora que ele bater aqui, ele vai ser congelado. Olha lá. Na hora que ele encostar aqui, ele vai se congelar. Congelar, beleza. Dali ele não sai nunca mais. Quero saber se eles conseguem chegar até aqui para consertar. Acho que é mais fácil quebrar o tubo. Mais fácil quebrar o tubo e mandar fazer outro que é mais rápido do que o conserto. Congelou já aqui dentro. Temperatura. Eita, já tá menos 120. Construiu ali, vai começar a entrar hidrogênio. Falando nisso, como é que tá meu estoque de hidrogênio? Eu nem vi isso. É, deu uma baixada, né? Mas eu aumentei a produção aqui. Depois a gente vai ter que fazer mais hidrogênio. Quanto falta para voltar o foguete? 5 ciclos e meio. Ah, tá. Deu uma quebradinha no cano por causa daquela bolinha de água, tá? Que derreteu. Que derreteu não, que evaporou. O cano, agora vamos puxar aqui o cano de volta. Ele vai deixar passar tudo ali. Preocupado com a minha produção de hidrogênio. Eu vou ter que fazer uma produção só para geração aqui de hidrogênio líquido. Aquilo ali é pouco. É pouco. Cada reservatório daquele ali tem. Ó, já voltou a produzir água quente aqui, ó. Então a gente pode tirar aquela gambiarra que fez aqui, ó. Essa ponte aqui pode sair, ó. Aí, pronto, voltou a usar só água quente. Por que que é pouco? Porque aqui a gente tem 300 kg nesses dois reservatórios, tá? Que tá sendo usado aqui pra. Eu vou ter que fazer um sistema de geração de hidrogênio lá do outro lado. Não vai ter jeito. Isso aqui é só pra suprir só a geração de oxigênio da base mesmo. E ficar autossustentável. Isso aqui não tem como.
garantir combustível pro foguete. Ó, só aqui tem 300 quilos, tá? Só aqui. E vai embora já já. Mas a prioridade é daqui de baixo, tá? Eu coloquei a ponte ali, então não vai faltar. A prioridade é daqui de baixo. Então tudo que entrar aqui, se tiver espaço aqui, ele vai mandar para baixo primeiro. Eu estava falando que cada reservatório de combustível líquido ele leva 900 quilos. Então só o que tem ali não dá nem para encher, dá para encher um terço de um tanque só. Então a gente vai ter que bolar um sistema aqui para gerar só hidrogênio, pegar só o hidrogênio e mandar para cá e dispensar o oxigênio. Não vai ter jeito. A gente vai ter que dispensar o oxigênio aqui, aqui não tem outra solução. Porque guardar esse oxigênio vai ser besteira. Tá? A não ser que a gente utilize aquele esqueminha do aquele exploitzinho para guardar gás infinitamente, mas eu não quero usar nessa série aqui. Eu tô usando lá na série da base ao vivo lá, né? Da base da live. Deixa eu ver aqui. Nós podemos fazer. Eu vou ter que criar um sistema, não tem jeito. Vou ter que fazer ele aqui mais ou menos, ó. Para gerar hidrogênio. E o oxigênio, eu já aproveito essa. Meio que fiz uma chaminé aqui, ó. Passa pertinho aqui, não tá? Mas se não tiver, eu posso mandar pelo outro lado. Ah, tá muito longe. Posso mandar por aqui, ó. Posso mandar por aqui embora. É, vou ter que fazer isso. Água eu tenho de sobra. Tá? Inclusive essa água que tá aqui embaixo aqui, eu posso até usar ela. Tem bastante, tá poluída, mas eu posso pegar um filtro e filtrar ela, passar ela fria lá no sistema lá e filtrar logo na sequência. E aí ela sai a 40 graus e eu mando ela embora. E aí o hidrogênio já vai sair meio que frio já. Tomando dano de sobreaquecimento aqui. Do que eu fiz isso aqui? Ferro? Peraí. O que tá acontecendo aqui? Ah, é verdade. Eu fiz os tubos aqui. Não, o tubo tá errado. O tubo é adiabático dali pra frente. Aqui não, aqui o tubo é normal. Vai acabar aquecendo aqui também, ó, meu gerador a gás natural que eu fiz de amálgama de ouro. E tá isolado, pô. Não posso. Eu tenho que fazer com que ele circule aqui nessa parte aqui de baixo. Aqui eu não posso permitir que aqueça. Tá, então vamos ter que improvisar um sistema de geração de hidrogênio aqui nessa parte aqui, ó. Nessa área aqui de cima. E se eu vou querer pelo menos 1 kg de hidrogênio por segundo, eu preciso de pelo menos 10, 10 não, né? 9 eletrólise. Então eu preciso de pelo menos. Vou fechar essa parte aqui. Vou fechar. Então vou deixar um espaço para cada lado, 3 de altura, porque a bomba fica embaixo para puxar. Na verdade, as bombas vão ficar todas em cima, né? Não tenho por que deixar a bomba embaixo. Só tem que deixar um espacinho embaixo para a bomba não entrar em sobrepressão fácil. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, tá? Se você quiser produzir em larga escala, tá? Tem que ser assim. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui vai dar, se tudo der certo, vai dar uma produção de quanto? Quase 1,8 kg por segundo, quase 2 kg por segundo, né? 1,7, 1,7. Para eu poder produzir hidrogênio aqui, então o foguete vai voltar com fulereno?
Quanto falta para ele voltar? Deixa eu ver. Ele tá se encaminhando pro final do episódio. Eu vou ter que. Eu quero fazer isso aqui junto com vocês, então. Deixa eu. Tá, acho que eu fiz errado aqui, né? A altura correta aqui seria. Aqui. Aqui. Tá ótimo. Lembrando que se a gente tá trabalhando com mais de 10 se a gente tá trabalhando com mais de 10 eletrólise, tá? A gente precisa de mais de uma bomba para puxar água para dentro delas, tá? Porque o cano só suporta até 10 quilos de água, não esqueçam disso. Tá, então aqui vai até aqui e aí dois espaços em cima para as bombas. E aqui nesse sistema aqui, então vou fazer o seguinte: essa última fileira aqui eu vou trocar por transformadores. Essa última fileira aqui eu vou trocar por transformadores. Poder separar as linhas de energia para cá, porque aqui vai consumir muita energia. Mas muita energia mesmo. Certo? Vamos colocar. O correto são duas bombas para cada eletrólise, tá? Só que eu vou colocar só na parte de cima, que o meu interesse aqui é só no hidrogênio. A parte de baixo eu vou deixar aberta e vou deixar e ir embora. Então eu vou fazer o filtro e vai jogar o oxigênio fora, tá? Vai jogar o oxigênio, sei lá, pode jogar aqui para esse lado aqui mesmo, pelo menos por enquanto. Mas o ideal é que eu mande o oxigênio embora. Talvez aqui, mande para cá direto. Se eu colocar aqui, a saída vai ser quebrada, né? Tudo bem, vamos lá. Abre aqui. Essa é a importância de você ter uma boa reserva de hidrogênio quando você chegar no late game, tá? A produção de hidrogênio no late game tem que ser pesada. E aqui, como é que tá a situação? Parou já porque chegou a menos 250, né? O hidrogênio ele liquefica a menos 252. Eu coloquei menos 250, então aqui menos 260. Vamos ver na próxima passada. Tomar cuidado também com o super resfriante, tá? Para ele não congelar. Ó, chegou no limite, ó, menos 272. Ei, peraí, não era pra passar não. Tomar cuidado pra não se congelar o super resfriante, a gente vai se lascar, viu? É, ele passando aqui na temperatura que eu estipulei não vai ter problema. Abaixo de menos 260, ele tá se mantendo ali a menos 272. Tá saindo a menos 256. Tá entrando aqui a menos 272. Aqui ele tá perdendo bastante temperatura, que ele tá tentando resfriar o hidrogênio. Menos 260 provavelmente é nosso limite, viu? Menos 260 é o nosso limite. Deixa eu ver aqui, eu tô preocupado aqui com isso aqui. Se quebrar o cano aqui, se o cano sofrer dano aqui e a gente perder super resfriante aqui dentro, um baita prejuízo. Pronto, começou a liquefazer. Aí.
Beleza, ótimo. Não deu dano no cano. Perfeito. Hidrogênio líquido confirmado, mas quantidade baixa, né? A gente tem mais de hidrogênio líquido aqui para puxar, é isso aqui, ó. Tá? Não é nada comparado que a gente tem. Ó, pra vocês terem ideia, para encher cada tanque, a gente precisa de 6 reservatórios desse aqui cheio, ó. Tá? Porque cada um é 150 quilos, 300, 600, 900 quilos. Tá? Precisaria desses 3 reservatórios aqui cheio para encher um tanque, tá? De hidrogênio líquido. Vamos ver, falta 3,3 ciclos. Estamos chegando no final do episódio. Então, pro próximo episódio, a gente vai dar uma trabalhada nessa área aqui da produção do hidrogênio em massa aqui. Vou fazer umas bombinhas aqui, pode ser de amálgama de ouro, porque a temperatura aqui vai ser 60 graus. Para cada bomba dessa aqui, a gente pode ter dois, é um cano, tá? Para cada duas bombas é um cano, porque o cano só suporta 1 kg. Eu acho isso um erro, tá? Só levar 1 kg de gás, eu acho um baita erro dos desenvolvedores. Mas, né? Fazer o quê? Tem que jogar com o que tem. Vou pegar aqui essa parte. Aqui nós vamos construir transformadores. Pode ser de nióbio. Eu gosto de separar assim, de dois em dois, para ficar mais visível as linhas que eu posso utilizar. Perfeito. Vou ligar aqui no nosso sistema aqui de geração. Vai pegar aqui no cantinho. A gente tem que lidar com as adversidades do jogo. Entendeu? Nós temos um problema grave aqui para a geração de hidrogênio, tá? Eu já sabia que ia acontecer, claro, né, desde o início, mas tem que mostrar para vocês como lidar, né? Porque isso aqui é uma série tutorial, né? Tem que mostrar para vocês como lidar quando acontece, tá? Então a gente continua daqui no próximo episódio. Valeu! Deixar eles construir tudo isso aqui, né, para começar o próximo episódio, o foguete voltar e tudo mais. A gente não lança mais foguete até ter hidrogênio suficiente, tá? Para lançar com hidrogênio, trocar o motor e tudo, beleza? Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.